eu quando eu cheguei aqui para Rondônia em 66, tudo que a gente via falar que o índio atrapalhava o desenvolvimento do país e que a regra era eliminar. Eu e a Renata Terra, que é co-diretora desse filme também, junto com o Bruno Jorge, nós duas, a gente foi gravar um encontro de sertanistas, de formação de sertanistas da FUNAI. E lá a gente conheceu o seu Jair. E aí ele contou pra gente parte do trabalho dele e do povo Piripicura, dos três últimos sobreviventes que se tem notícia. E a gente foi atravessada por essa história, assim. Então a ideia era um pouco acompanhar o trabalho do Jair, de monitoramento de vestígios, e a partir da ausência e da forma como ele interpreta e encontra esses vestígios na mata, a gente conseguir imaginar e entender um pouco e ser contaminado por essa forma de viver e estar e ser da floresta. E aí a gente, através desse olhar de admiração que o senhor já tinha por eles, e a gente foi também aprendendo isso, né, nos estudos, na pesquisa, a gente ficou uma semana na FUNAI, enfim, pesquisando e se aprofundando um pouquinho. Aí a gente foi para campo e foi conhecer primeiro a realidade dos servidores da FUNAI, das pessoas que trabalham na proteção da área, e também um imenso respeito, uma imensa vivência, assim. Nós ficamos uns 6 dias em expedição, dormindo um dia em cada lugar, né? Um ou dois dias, né, a gente acampava. No retorno, quando eu voltei para a base, a gente estava desproduzindo as coisas, estavam todos nós produzindo, cansados e tal, que começamos a escutar vozes. E eu demorei um pouco, o Rodolfo, inclusive, estava dormindo. E aí gritaram, eles chegaram, ninguém entendeu, e na verdade eles vieram até nós. Então, até onde a gente sabe, né, depois, tipo, eles se deixam encontrar. Depois de 20 anos, a gente está lá quando eles fazem esse movimento, assim. Eu acho que é muito lindo do filme, porque dá conta dessa força, dessa escolha e decisão deles, sabe? E depois, a partir do contato e da realidade que se apresentou ali, da realidade da relação deles, de quem esses caras eram, tudo, a gente foi vendo que o filme era muito cru, assim, era muito eles, era muito essa coisa genuína, assim, dessa relação. Das poucas coisas que a gente conseguiu traduzir do que eles falam, é uma das falas finais deles, que eles falam: vocês ficam aqui e a gente vai. Então acho que temos, assim, a força e essa plenitude deles, assim, que está no filme, essas maravilhas do acaso do documentário, assim, que aconteceu. A probabilidade deles estar vivo ainda é muito grande. Não é dessa vez que... Eles são muito espertos, cara. Agora, se encontrar com um madeireiro, com um garimpeiro, alguma dessa espécie aí, com certeza, se eles puderem matar eles não vai dispensar, não.